Nós vamos ler a Bíblia Sagrada, só o verso 8 do capítulo 6 de Apocalipse. Nunca devemos pensar num grande estrondo, mas cremos que Deus nos dará um pouco de suas profundidades, não é? Amém? E olhei, e eis um cavalo amarelo, e o que estava sentado sobre ele tinha por nome Morte, e o inferno seguia. E foi-lhes dado poder para matar a quarta parte da terra com espada, e com fome, e com peste, e com as feras da terra. Deus amado, pedimos perdão dos nossos pecados e ajudar-nos a aproveitarmos tudo de bom do louvor, da adoração de todos que estão aqui, exalam alguma coisa, um perfume agradável ao Senhor, espalhados pelo Brasil afora e até mesmo pelo mundo, através destes meios criados pelo Senhor. Temos almas preciosas que dedicam o tempo por intermédio destes meios, simplesmente, exclusivamente para isto. Em nome de Jesus Cristo, pedimos que o Senhor os recompense com saúde, com ânimo e com vigor. Tudo que recebemos aqui seja extensivo a eles. Pela tua graça e amor, em nome de Jesus Cristo, te suplicamos estas bênçãos. Amém. Assentai-vos, irmãos. Vamos ter o hino Não Temas com o Conjunto da Fé. Não temas. É muito dramático e às vezes horrendo o estudo de Apocalipse, muito embora ofereça muita curiosidade desperta, muita curiosidade, especulação e assim por diante. Mas sem dúvida alguma, fala realmente, é uma matéria escatológica, quer dizer, das últimas coisas. Sem dúvida alguma, é incontestável isso. E por se tratar de últimas coisas, últimos acontecimentos, por mais que o homem tente passar por indiferente, é estarrecedor. Isto porque a palavra apocalipse quer dizer revelação, tirando o véu. Na verdade, o nome próprio, o título próprio para nós no português é revelação de Jesus Cristo. Não é de João. Se coloca de João, mas é do Senhor Jesus Cristo. João foi apenas o escriba. Foi aquele que escreveu o que lhe foi mostrado pelo Senhor Jesus Cristo. De todos os modos, o livro é do Senhor Jesus Cristo. Aqui, no seu primeiro capítulo, Apocalipse, capítulo 1, verso 9, ele diz: Eu, João, que também sou vosso irmão e companheiro na aflição, e no reino e paciência de Jesus Cristo, estava na ilha chamada Patmos por causa da palavra de Deus e pelo testemunho de Jesus Cristo.
Eu fui arrebatado em espírito no dia do Senhor e ouvi detrás de mim uma grande voz como de trombeta que dizia: o que vês, escreve um no livro e envia-o às sete igrejas que estão aonde? Na Ásia. Na Ásia Menor. São sete cidades que estavam ali, na Ásia, possuindo características que seriam evidenciadas durante os sete períodos da Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo. Então lá estavam Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardo, Filadélfia e Laodiceia. Eram cidades ali da Ásia. Veja como o Senhor disse: envia-o às sete igrejas que estão na Ásia. Por que não disse a Jerusalém em primeiro plano? Porque não era para os judeus, era para os gentios. Deus está tratando aqui com os gentios. Isto é, um povo que não era da circuncisão. Fora da linhagem hebreia. Muito embora tenhamos muitos de lá que pertencem também a esta mesma graça. Porque o corpo místico de Jesus é composto de membros de todas as nações, línguas e tribos. Ora, fica muito importante e bonito vermos que a importância que Deus nos deu. Os gentios têm se tornado jactanciosos, pseudos intelectuais, que por fim têm pisado na graça, endurecido seus corações, exatamente para que ela volte para os judeus. Porque o endurecimento dos judeus trouxe isso para nós, para os gentios. Mas semelhantemente, o endurecimento dos gentios leva isso a retornar. Então, o galho do zambujeiro que foi enxertado será dissipado e virá, então, o galho original novamente. Mas Deus não trata com dois povos ao mesmo tempo. Povos para Deus, judeus e gentios. Nós temos apenas três raças da mesma espécie no mundo: Sem, Cão e Jafé. Judeus, samaritanos e gentios. Então, veja quanta importância o Senhor deu aos gentios, mas sempre observando em tempo, que hoje eles estão pisando em lugares com cravos nos seus pés, onde anjos não ousam nem sequer sobrevoar, que é a graça. Anjos não dependem da graça, eles não têm que guardar a graça, eles não têm que aceitar a graça. Quem tem que aceitar a graça é o homem.
é o favor imerecido. Mas, por outro lado, é gratificante, é animador para nós outros que, em tempo de tanta crueldade do pecado, e que todos estamos sendo vítimas de todos os espíritos que bombardeiam a terra, nós temos aceitado a graça. Isso por divina revelação, porque o livro agora não está apenas em símbolos mais para nós. Não temos como olhar para o Apocalipse e vermos apenas símbolos. Por quê? A revelação nos mostra o seu cumprimento. Somente aqueles que estão cegos é que não podem ver a abertura dos sete selos. E por isso serão enganados, estando já marcados com a marca da besta e adorando a esta besta, o que não está acontecendo conosco. Sempre eu convido as pessoas a serem gratas por isso, através deste ministério de Elias, do sétimo anjo. Nós não adoramos a besta. Porque não vão ser marcados, já estão marcados. Eles se envolvem com chip, agora é o chip. O chip é a marca da besta. Eles vão... estão rastreados, agora cada indivíduo está sendo, será rastreado por satélites. Tem o seu número e assim por diante. Isso poderá simplesmente facilitar o esquema. Esse controle. Mas a marca está na testa, que a começa pela doutrina da grande meretriz estabelecida no Concílio de Nicéia 325 anos depois de Cristo. Olha que isso não trata de uma acusação, de um pensamento irresponsável, mas a história sustenta isso como verdade. Desde que você diz não para essa doutrina da grande meretriz, e isso não foi escrito na sua mente, três pessoas distintas da divindade, você rejeitou a marca da besta. Não vamos dizer que isso seja tudo, que uma vez acontecendo isso, estamos livres de purgarmos os nossos erros e respondermos pelas nossas responsabilidades. Temos sim, não resta dúvida. O que faz mais importante a nossa eleição, a nossa predestinação, é que nós temos conta a prestar. É o que é mais importante. Mas nunca vamos responder, preste bem atenção, nunca vamos responder pela adoração à besta. O que é um alívio tremendo, que nos leva a amarmos mais este profeta de Deus, amarmos mais a estes pastores, a estes mensageiros, que têm sido usados. Para alimentar
a nossa posição diante desse grande ídolo, diante dessa grande imagem, diante dessa besta, deste poder, desta força. Nossas crianças, por mais trabalhosas que sejam, elas não são dela. Aleluia. Aleluia. Isso deveria levar o povo de Deus a ser mais exuberante, diz o profeta. A gente quer fazer uma coisa e acaba fazendo outra. Então vamos forçar aqui e entrarmos nisto aqui. No quarto selo, a partir do parágrafo 221, foi-lhes dado poder para matar a quarta parte da terra com espada e com fome e com pestes e com as feras da terra. Agora vamos ver sobre quem está esta sentença, essa purgação. A igreja jezabelina, seu corpo será comido pelas bestas da terra. Aleluia. Você não pertence à igreja jezabelina. Traduz ou não traduz gozo? Felicidade, exuberância no espírito, gratidão. Ora, ninguém do mundo religioso chamado evangélico concorda que pertence à igreja jezabelina. Ora, sim, não concordam. Para começar, eles nem podem identificar Jezabel. E quando o espírito dela está desfilando ante a frente deles, dominando e regendo, ela é uma mulher de domínio. Ela não sabe ser dominada. Ela domina. É dela que parte o domínio feminino, que significa abominação e assolação no lugar que não deve estar. A era que escureceu tudo, que é a era de Tiatira. Tiatira quer dizer exatamente domínio feminino. Como é que Paulo escreve aqui? O Espírito Santo ensina o que ouvimos em todos os casamentos. Vós, mulheres, sujeitai-vos a vossos maridos como ao Senhor. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. De sorte que, assim como a igreja está sujeita a Cristo, veja, a igreja que não é jezabelita,
é composta de mulheres que não são jezabelitas. Entende-se Jezabel somente por cortar cabelo, pintar unhas, olhos e andar na extravagância feminina. Mas não, são muitas. Que exerce o maior exercício, o maior ministério de Jezabel, que é do domínio, domínio feminino. A verdade, a revelação é dolorosa. E se cai na mão de despóticos, de tiranos, e quando eles encontram uma mulher submissa que não tem esse espírito, eles fazem dela um tapete, um capacho. Mas nenhuma delas se exalta por se tornar capacho. Ela entende que um mal não justifica o outro. Irmãos, o Espírito está nos trazendo para aqui, exatamente mostrando igreja. Agora, igreja é o quê? Quatro paredes? Colunas de concretos? Igreja é você. São pessoas, são homens e são mulheres. E o estado da mulher jezabelina, na linguagem do profeta, é resultado da inércia, da falta de coluna, de espinha dorsal do seu marido Acabe. O estado da mulher hoje deve ser o estado do homem. A epidemia da hora é o mal do momento. Não há orçamento que chega, por isso tem que haver o concurso dela. Ela tem que ter uma bolsa independente. Agora, Paulo está fazendo isso aqui, um paralelo da mulher com a igreja. Digo, porém, a respeito de Cristo e da igreja. É por isso que é doloroso. A abertura dos selos não traz uma satisfação carismática, não é um incentivo para emoções. Não. Veja aqui, a igreja jezabelina, seu corpo será comido pelas bestas da terra. Tal como sucedeu com Acabe e Jezabel no natural, sucederá com eles no espiritual, a igreja. Vem o que eu quero dizer? Quais são as bestas que estão comendo a carne dela? Besta quer dizer poder, força. Um deles sutil, que é a política, é o poder político religioso. Todas elas estão sendo deitadas. Estão deitando-se com essa força.
E o termo comer nesta hora não pode soar como uma coisa pejorativa. É uma realidade, é um fato incontestável. E que a terra de hoje não pode ouvir, não pode escutar, porque isto é a voz do sétimo anjo, de Apocalipse, capítulo 10, verso 7. Quando está escrito que nos seus dias cumpriria todo o segredo de Deus. Eu sei que o assim diz o Senhor está aqui. Temei a Deus e dai-lhe glória. Diga na sua alma, isto é verdade, Senhor. É um tempo estarrecedor. Porém, um tempo glorioso. Ele disse, Laodiceia é a pior de todas as eras, concentrando todos os males de todas as eras. Porém, a mais gloriosa, todos os profetas, todos os apóstolos, desejaram viver nesta hora que você está vivendo. Todos. Por quê? O trabalho deles, a abnegação, a renúncia de suas próprias vidas, dando o próprio sangue, tem trazido essa luz até Laodiceia. Foi o pavio que não parou de fumegar. Atravessando estas eras, passando por arenas, por covas de leões, por fogueiras, por cadeias, e agora está na hora em que a mansa escola é uma besta, a mansa e necessária escola é uma besta, é um poder imperioso. Ela tem que ir lá ouvir o lado da serpente. Ele tem que ir lá, não para aprender a ler simplesmente, fazer contas simplesmente, a grande besta, força. Você sabe que Nabucodonosor foi uma besta. E o que fez aquela força, aquele poder? Com judeus, os quais criam no Deus vivo,
Quando a Bíblia cita Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego, ela não escreveu tudo a respeito de todos os jovens, de todas as moças, de todas as famílias judaicas que estiveram ali por 70 anos. Não. Era uma besta. Forçando, você tem que ter o mesmo Deus de Daniel, de Sadraque, de Mesaque, de Abednego, para não se dobrar diante dessa besta mansa, essa besta necessária, esta besta da ciência. Ela é a árvore da ciência do bem e do mal. E para fazer o mal, ela tem que fazer o bem. E para se tornar o mal necessário. Não coloque o seu coração nisto. E não espere uma arena. Não espere uma cova de leões. Não espere uma fogueira. Porque você já está dentro dela. O diabo tem que me odiar. O diabo tem que te odiar. Quando você desce essas ruas para vir aqui para a casa de Deus ouvir isto. Quando você pega uma mensagem de William Branham, comparando com essas escrituras, ele tem que ficar furioso. Eu sei que a hora é apocalíptica. Não se estarreça. Não se enfraqueça. Não dê por entregue. Tal como sucedeu com Acabe e Jezabel no natural, sucederá com eles no espiritual, a igreja. Veio o que eu quero dizer? Elias foi o profeta nos dias de Acabe e Jezabel, no natural. E o mesmo está prometido que sucederá, segundo assim diz o Senhor na palavra, para com a Jezabel espiritual. É o ministério de seu espírito. Elias veio. Elias não estaria na terra exercendo seu ministério se a Jezabel não estivesse casada aqui com Acabe. Não seria a hora dele. Mas Elias já veio. Oh, Jesus! Quando Jesus disse, Elias já veio. Ele disse para quem estava com ele. Veja só, quando Jesus disse, Elias já veio, ele estava falando com gente que estava com ele. Com ele, sim, com o Senhor Jesus Cristo. Que foi precursado pelo Elias. Agora eu pergunto, com quem a igreja que creu em Elias agora está? Hã? Com quem que ela está? Aleluia. Oh, irmãos, isso é profundo. Isso é maravilhoso.
Isso vai muito além da sugestão que Jesus está aqui. Elias apontou Jesus, Jesus apontou Elias. Mesmo sendo Elias em seu dia vindicado, perfeita e profundamente, ele não pôde torná-los a palavra. Preste bem atenção nisto. Se referindo a Elias, o tisbita, lá no ministério de Jezabel e Acabe, mostrando poder, mostrando que a palavra dele era a palavra de Deus. Ele disse: segundo a minha palavra, não vai chover por 3 anos e meio. Ele não orou pedindo a Deus para que acontecesse aquilo. Ele disse: segundo a minha palavra. Ele fez descer fogo do céu, lamber o sacrifício. Isso converteu o coração inconverso de Jezabel? Isso converteu o coração inconverso de Acabe? Não. E muito menos do seu conselho de ministro. 400 ministros. Pelo contrário, ficaram foi irritados mais contra ele. Veja só o paralelo com a hora em que estamos vivendo, com o ministério de Elias agora. O mundo religioso não sabe o que é Elias. Sabe quem é o bispo fulano de tal denominação, quem é o bispo tal, quem é o papa tal, quem é isso, mas não sabe quem é Elias. Ele não pôde torná-los a palavra. Elias fez tudo o que soube. Lhes mostrou sinais e maravilhas, e com tudo isso riram dele. Zombaram dele e, mais do que isso, queriam a sua vida. Farão o mesmo com esta forma espiritual. Não tem outro meio. Não se pode pensar em outra maneira, em outra reação. Isso comprova exatamente o que estamos vivendo. A hora undécima. Somos os trabalhadores da hora undécima. Isso deve interessar o seu coração, a sua alma. Seus interesses devem estar voltados para aqui. Ele disse: olha, quando isso acontecer, você não diga: eu tenho que ir lá, fazer isso, fazer aquilo. Não, não vá. Volte. Eu tenho que sepultar meu pai. Diz: deixa. Deixa os mortos enterrar os seus mortos. É
o extremo do Senhor Jesus Cristo. Afinal de contas, Ele vai levar a igreja. E quem vai cuidar de seu pai? E quem vai cuidar de sua mãe? E quem vai cuidar de seu filho? E quem vai cuidar de seu marido? E quem vai cuidar de sua esposa? E quem vai cuidar de seu gado? Quem vai cuidar de seus bens? Será que nós temos brincado durante todo esse tempo de arrebatamento? Está cheirando alguma coisa. Isso aqui está cheirando alguma coisa. Alguma coisa séria. As bestas, as feras, não têm direito sobre este corpo. Nem mesmo os leões puderam pegar a Daniel. Nem mesmo o fogo pôde queimar. Agora, igreja, escutem bem vocês que vão estar confundidos com isto. Eu vou falar uma coisa que vocês vão ficar confundidos. 2 milhões que houve na terra nos dias de Elias, quando Acabe e Jezabel estavam reinando, sendo eles o tipo do antitipo de hoje, dentre este mundo inteiro somente haviam 7 mil. Sete mil apenas salvos pela pregação de Elias. Quando ele estava ali, assim, lamentando e pensando assim, eu sou o único salvo. Interessante que o irmão Branham disse, Deus lhe abriu um dos selos. Deus lhe abriu um dos selos. Viu isso aqui? Abriu um dos selos para Elias. Quando ele abriu os selos, que foi que aquilo mostrou para Elias? Mostrou 7 mil que não haviam se dobrado. Ah, isso aí é bom! Nós vamos chegar lá porque que João chorava por aquele livro. Em Apocalipse 5. Veja. Deus lhe abriu o seu livro a Elias. E lhe disse, espera um momento, filho. Eu tenho 7 mil metidos por aqui e por ali, que tem seus nomes escritos neste livro, desde antes da fundação do mundo. Aleluia! Ah, sim, agora veja, Deus lhe abriu um selo, por isso João estava tão feliz, como vimos outra noite, ele deve haver visto seu nome escrito lá naquele livro. Ele disse isso aqui, no tempo da colheita, 127, trata de uma conjuntura de parágrafos e coisas assim para provar um grande estudo, não.
Foi em uma reunião outra noite, um irmão e uma irmã da pequena Assembleia de Deus cantaram aquele hino. Eu queria saber se João me viu quando ele viu todas as nações reunidas juntas. Ele me viu? Claro que ele viu. Se seu nome estava naquele livro, o livro pelo qual João chorava, qual é o segredo deste livro? O que, que tem naquele livro que há tanto interesse por parte de João? Que por sua vez é símbolo, é tipo da noiva. Que tanto interesse há nesta noiva por este livro? É que seu nome está escrito neste livro da vida do Cordeiro, desde antes da fundação do mundo. Deixe todas as questões, todas as demandas. Fuja das mágoas. Seja feliz. Seja feliz. Seja feliz. João ficou feliz. Ele chorou de alegria. Porque o Cordeiro venceu para abrir o livro. Ah, ele viu o seu nome lá? Sim, viu. João viu o número dos redimidos? Viu, sim, senhor. Toma conta da graça. Deixa a graça tomar conta de você. Você que ficou em casa, salte e glorifique. Dêem glória a Deus. Dêem glória a Deus. Existem motivos para você glorificar a Deus. Chorar de alegria. Derramar lágrimas de alegria. Seu nome está naquele livro. Aleluias. Você não se dobrou diante de Baal. Diante da marca da besta. Deus abriu aquele selo. Mostrou para Elias quando ele estava ali de joelhos pedindo para levá-lo. Que ele tinha ficado sozinho. Diz o profeta, o Senhor abriu um selo para ele. E foi que ele viu. Você está trabalhando para essa gente, para cavaleiros dos cavalos brancos. Você está trabalhando, não é para mim. Irmão Brana disse, você não trabalha para mim, você trabalha para Cristo, diácono. Vocês não cantam para mim, vocês cantam para Ele. Ele! Ele, vocês trabalham para Ele. Você me ama muito, mas você sabe por quê? É por isto. Caso contrário, você me odiaria. Aleluia. Nós nos amamos uns aos outros.
Glória! Grite, salte, louve, chore! Aí na sua casa, aí no seu carro, aí no seu rancho. Oh, Deus, aqui está a tua glória. Isso é vida. E eles gritavam: só o Senhor é Deus. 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 Grite: só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Não temas, Elias. Eu vou te abrir um selo. E você sabe que essa gente tem uma música. Essa gente tem um hino. Um hino de vitória. Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Cantemos com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus. Aleluia, glória a Jesus. Oh, meu ouvinte, é tão bom ter um profeta. É tão bom ter Elias. Nem convém continuar mais. Nem convém. A sabedoria manda até parar. Meu Deus, Deus lhe abriu um selo. Por isso João estava tão feliz. Tão feliz. Como é que pode pessoas às quais o livro foi aberto viver só queixando, lamentando, murmurando, cobrando, exigindo? Não, o que é seu é seu. Aprecie o que é seu. Abrace o que é seu. Beijo o que é seu. Curta o que é seu. Aleluia. Ah, meu Deus. Deus lhe abriu um selo. Por isso João estava tão feliz. Tão feliz. Tão feliz. Ele disse, naturalmente, poderia eu acabar minha vida em quaisquer outras ilhas cheias de serpentes, de dragões, de feras, de astutas ciladas do diabo. Mas vendo isto, vendo meu nome neste livro, isso significa que é uma propriedade eterna de Deus. Ninguém pode tomar. Ninguém pode tomar.
Jesus desceu à sepultura em paz. Ele sabia que mesmo fechando seus olhos, não perderia sequer um deles. Pelo contrário, ele estava ali selando esse título de propriedade. Porque João viu o cordeiro sangrento, com sete pontas, sete espíritos, sete olhos, sete igrejas, sete mensageiros. Onde está o sétimo? Fala, mundo! Se não conosco, ah, nessa hora Elias ficou valente. Ele havia feito tudo que sabia, e ele pensou que estava tudo perdido, tempo perdido. Mas não, não foi tempo perdido. Não é tempo perdido. Eu quero, o Espírito quer, que você tome posse desta segurança, dessa certeza. E agora, louve, cante com o irmão Carlos, mas cante, igreja, cante, cante na alma, cante esse restinho de tempo, cante mesmo com alma conjunto, cante, igreja, cante louvores, cante com espírito.